O meu muito bom dia a todos do canal Ex-Alcoólico Não Anônimo. Aqui estou eu novamente, Juliano da Silva Moraes, abstêmio dessa maldição há 2 anos e 10 meses. Hoje é segunda-feira, né, pessoal? E uma bela segunda-feira, né? Começa primeiramente com ao se levantar, né? Um agradecimento, né, a Deus, né, para quem acredita, né, o que eu sempre falo, um agradecimento a Deus e logo em seguida um copo de água, né, com limão e um pouquinho de glutamina, né, para aí estarmos alcalinizados, né, porque à medida que vamos envelhecendo, vamos ficando cada vez mais acidificados, né, e devemos estar ao contrário, devemos estar alcalinizados, né, pessoal? E gostaria de dizer a você, acenda a fogueira que você ainda não morreu, meu. Acenda a fogueira que você ainda está vivo. Levante a cabeça. Então, se você caiu desse domingo para segunda, né, nas bebedices, nas drogas, na prostituição, eu gostaria de lhe dizer, levante a tua cabeça. Eu sei que você está se sentindo arrependido, né, pelo que você fez no dia anterior, ou até mesmo por não se lembrar do que realmente você fez no dia anterior, né, durante as bebedices, porque acontecia muito comigo isso. Então eu quero dizer a você, levante a sua cabeça, acenda a fogueira que você está mais vivo do que nunca, meu querido. Eu sei que é difícil, eu sei que bate aquele arrependimento, mas devemos ser fortes. Referente às amizades, é o que eu sempre falo, e queria falar um pouco também, gostaria de bater nessa tecla. Tome cuidado com quem tu anda, os ambientes que você frequenta, diz quem você é, né? Por isso, tome cuidado ao pisar as plantas de seus pés, as amizades com quem você anda, as conversas, né? Com quem você conversa. Às vezes você não pode, você pode, na verdade, estar caminhando junto com essa pessoa, né? Por o abismo das almas perdidas, como eu sempre falo. Agora, quando você frequenta ambientes diferenciados, né, novas amizades ao qual você vem agregar, né, ao qual essa amizade ela tem coisas boas a passar para você, né, justamente através da sabedoria. Então, procure se unir a ela, né? Já essas amizades de balada, amizades de bar, né? Devemos estar sempre atentos, pessoal, né? Devemos não desfazer, mas procurar se afastar, pessoal, se afastar do mal, né? Se afaste do mal, assim como a vela e o fogo. Se a vela estiver perto do fogo, a tendência dela se acender é maior do que ela estando distante, né? Então, tome cuidado, meu querido, você ainda não está morto, não entregue os pontos. Há uma esperança na vida de quem insiste em não caminhar tão triste na estrada por onde for, há sempre uma esperança batendo em nossa porta, meu querido. Então, às vezes, uma porta se fecha, mas abre várias outras lá na frente, né? Levante a cabeça, não pense em desanimar e venha ter consciência dessa semana através da sobriedade, né? Se afastando cada vez mais de bares, se afastando cada vez mais de bebidas alcoólicas. Você pode ver, quem não bebe é difícil dar mancada, né? Na favela, é difícil. Agora quem bebe, quem usa droga, fica mais fácil, né? Fica mais fácil dar mancada, fica mais fácil ser uma pessoa também mal vista, né? Então, pessoal, que venhamos ter aí consciência de nossas ações. Beleza, meus queridos? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho. Caso você queira que eu mande um abraço aí para a cidade de vocês, deixa aqui no comentário abaixo, que eu vou estar mandando um diga não ao álcool, né? Aí para a cidade de vocês. Beleza, meus queridos? Mas deixa aqui no comentário aqui abaixo. Se inscreva no canal, meu. Compartilhe esse vídeo, né? Que é um vídeo de utilidade pública, né, pessoal? Às vezes as pessoas assistem
coisas que não vão trazer benefício nenhum para si, né? Mas as coisas que são boas, né? As pessoas infelizmente acabam deixando de lado, principalmente quando se trata de alcoolismo, né? É um problema mundial, mas que é pouco falado, né? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Valeu, pessoal!